Entrego o mic depois, mas mesmo assim eu vou tacar. O MC muito fraco, 3 semanas seguidas perdendo pra mim. Eu acho que cê nunca vai cansar. Eu tô louco pra me perguntar, será que um dia essa situação vai mudar? Mas na verdade você não é o time da virada, porque ele sempre rima pra quando você vai enfrentar. Quero que se dane, porque esse cara é um cachorro de madame. Mas você calma aí, por isso que agora eu já faço aqui que tamo kikidame. Cê tem que aprender, até porque agora, meu parceiro, você sempre rima mal. Como que eu sempre perdia para você, você também sempre perdia na final. Na verdade não é cachorro de madame, por isso cê sabe que você nem é da favela. Quando ela vê preto, ela esconde a bolsa, então o cachorro vai domesticar ela. Não, cê conseguiu me entender, história é muito boa que eu conto. Você fala, mas não faz parte. E é isso mesmo, cê sabe que você não é o Mario Kart. Mas você calma aí, meu mano sabe que eu mato esse MC. Infelizmente eu entro na sua mente, você tá ligado, passa que hoje eu te ganho aqui. Mano, você tá ligado, por isso que agora, meu parceiro, eu chego e não morro. Infelizmente ele é cachorro de madame, você sabe isso é briga de cachorro. E você já perdeu nessa rinha, por isso que agora sabe que cê vai cair. Porque não sou Caim, daqui essa rinha é pitbull. Enquanto o piche aposta em mil e mim, não sei se você... Por isso sabe que cê é vagabundo e menino. Sou assassino, eu sou dono do cassino. E eu te ensino, menino. Infelizmente você tá ligado, toda vez que eu rimo, você sabe que eu faço hino. Mas você tem que aprender, até porque eu vim para improvisar. E você sabe que chamaram a patrulha canina pra poder te adestrar. Palmas, palmas pra matéria, velho. Que isso. Aê. É o que, é o que? Aí, por ordem de quem terminou, vote pra quem você achou menos pior. Quem terminou foi a minha direita, Pedro, que acho que Pedro levou esse round. Faz barulho! Pelo contrário, quem acha que Kael foi melhor nesse round, faz barulho! Aê, só pra confirmar rapidinho, escolhe um e volta aí. Vou pedir de novo, hein. Barulho pra Kael. Barulho pra Pedro. Pedro 1-0. Aqui melhor ficar ruim. Aê, volta a mão pra cima aí. Volta a gente MC. Fazer a melhor batalha da música que eu fiz agora. É assim, ó. Oh. Isso é batalha de 9-1, até quando tu responde a plateia que é o quê? Sangue! Até quando tu responde a plateia que é o quê? Sangue! Uou! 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 Bota ele, cara! Bota ele, caralho! Isso é 9, cara! Isso é 9, caralho! Pou, pou! Pou, pou! Esse primeiro round foi mal cruel, mas no segundo eu chego aqui pra matar o Kael. Até porque sabe que eu te veneno, é tipo mar de monstro, hoje não tem lugar pra peixe pequeno. Hoje não tem lugar para peixe pequeno, vai se fuder exatamente, não tem lugar pra você. Sabe a diferença? Porque eu tenho volume. Pedro, você é um peixe sem nada, sem seu cardume. Até porque você é otário, você pode me chamar de um tubarão solitário. Até porque você é cuzão, até uma agulha na mão de quem pensa, sabe pescar virar pão. Eu entendi o que é que você quis dizer, por isso que agora eu vou te explicar. Só que eu fui um prego que mais me destaquei, e mesmo assim se tubarão martelo eu não consigo martelar. Por isso sua rima é quadrada, eu fui pra perfurar, porque eu sou um peixe espada. Então, você tá ligado, cê é animal, e hoje cê tá enfrentando um monstro abissal. Mas calma aí, por isso que a batalha é de rima, já que cê é... Tá tranquilo na disciplina, porque pra mim, saber se é disciplina, é batalha de rima e não batalha de esgrima. Como é sua batalha? Ó, oh, melhorou, hein? Melhorou, mano. Bora que bora! É isso mesmo? Faça as honras. Olha só. Fala o seguinte. Quem finalizou foi a minha esquerda, Kael. Quem acha que Kael levou? Faz barulho! Vamos lá do Bob Esponja. Quem acha que Pedro na minha direita foi melhor? Faz barulho! É isso? Não sei. É isso? Não sei, mano. Só pra confirmar! Barulho pra Pedro! Barulho pra Kael! Mano,
calma. Vou na mão visual, vai. Ei, quem acha que deu Caio na esquerda, bota a mão pra cima aí. Caio. Vamos pra cima pra Caio. Eu conto. 11. 11, é isso. Quem acha que deu Pedro na minha direita, levanta a mão. Boa. E aí? Vou contar, mano. Só pra acabar com a palhaçada logo. Conta aí, mano. Ó. Vai. Pra Pedro, mas é levantado pra Pedro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26. É isso. Agora para Caio. Deixa eu contar para Caio. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 mãos para Kael. É isso.